E hoje de manhã teve um acidente de trânsito no Parque Mariela, em Varginha. Tem fotos aí? Aí, ó, essas fotos foram tiradas por pessoas que passavam pelo local e até se assustaram ali próximo do cemitério. Né? Que isso, o carro tá de cabeça para baixo mesmo, hein? Ficou com as rodas para cima, né? Segundo a polícia, o motorista perdeu o controle da direção. Ele estava sozinho e não ficou ferido. Que coisa, hein? Não dá nem para imaginar como é que aconteceu aquilo ali, não. Como é que ele ficou de pernas para o ar. Olha lá.